بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، نشكر زياماد زرموش ونسوى سنتو يا سيركا. A melhor maneira de exaltar a figura do nosso querido e amado profeta de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Para encontrarmos a melhor maneira de exaltarmos a figura do nosso querido e amado profeta de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, encontramos primeiro no sagrado Al-Qur'an, segundo na sunna do nosso querido e amado profeta de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, e terceiro encontramos nos seus companheiros, aqueles que o seguiram, aqueles que aprenderam o Islã através do nosso querido e amado profeta de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. O mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, num hadith autêntico que consta no livro de Imam Muslim, rahimahullah ta'ala, hadith de Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu wa arda, em que ele afirma: qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, disse o mensageiro de Allah, Muhammad صلى الله عليه وسلم: ما من نبي بعثه الله في أمة قبل إلا كان له أصحابه وخواريون يأخذون بسنته ويقتدون بأمره. وبروفيت محمد صلى الله عليه وسلم ensinou os seus companheiros através desse hadith, dizendo o seguinte: ma min nabiyyin ba'athahu Allah fi ummati qabl. Não existe profeta antes de mim que Allah subhanahu wa ta'ala tenha enviado para certo povo, illa kana lahu ashabuhu wa khawariyun, sem que ele tivesse no meio do seu povo aqueles que eram os seus companheiros e os seus discípulos. Qual era a função dos companheiros e os discípulos desse profeta? Ya'khuduna bi sunnatihi, tomavam a sua sunna, wa yaqtaduna bi amrihi, e cumpriam com as suas ordens. Summa innaha takhlufu min ba'dihi khulufu. O que aconteceu foi, de seguida, apareceram os outros, um outro grupo, uma outra geração. Apareceu uma outra geração contrariando tudo aquilo que era o ensinamento do nosso querido e amado profeta de Allah, ou desse profeta que Allah tem enviado para certo povo. Yaquluna ma la yaf'alun. Começaram a fazer aquilo que eles, ou não faziam aquilo que eles falavam. Eles falavam uma coisa, falavam amor, falavam seguir, mas as suas práticas era tudo ao contrário. Yaquluna ma la yaf'aluna. Falam o que eles não praticam. Aquilo que eles sempre dizem com as suas bocas, nunca chegam a praticar. Wa yaf'aluna ma la yu'maruna. E praticam aquilo que não lhes foi ordenado. Quem fez isso? Aquela geração que veio depois da geração do que? Dos companheiros desse tal profeta ou dos seus discípulos. Inovaram tudo, inventaram tudo, começaram a fazer coisas que não lhes foi ordenado nem pelo seu profeta, nem por ninguém. A palavra de Allah subhanahu wa ta'ala cabe toda ela naquilo que é a prática e os ensinamentos desse seu profeta. Portanto, nosso querido e amado profeta de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ele disse: فَمَنْ جَاهَدَهُمْ بِقَلْبِهِ فَمَنْ جَاهَدَهُمْ بِلِسَانِهِ فَهُوَ مُؤْمِنِ. Aquele que ver esse tipo de pessoa que fala uma coisa e pratica outra, que faz uma coisa que não foi ordenada, فَمَنْ جَاهَدَهُمْ, aquele que combatê-los dizendo que eles estão errados no erro, dizendo que eles não estão a seguir, não estão a exaltar assim o mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Não se exalta o mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, contrariando as suas palavras ou praticando aquilo que ele não ordenou. فَمَنْ جَاهَدَهُمْ بِلِسَانِهِ فَهُوَ مُؤْمِنِ. Aquele que combatê-los com a sua própria língua, ele é crente. وَمَنْ جَاهَدَهُمْ بِيَدِهِ فَهُوَ مُؤْمِنِ. Aquele que vir combatê-los com as suas próprias mãos, ele é crente. فَمَنْ جَاهَدَهُمْ بِقَلْبِهِ فَهُوَ مُؤْمِنِ. Aquele que combatê-los com o seu próprio coração, ele é crente.
A chiunque non si credi, amato profeta di Allah, Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, tal come Allah subhanahu wa ta'ala, nel sagrato al Corano, nos educa a miglior forma di esaltare un messaggero di Allah. Allah subhanahu wa ta'ala dice, قل إن كنتم تحبون الله ديقا لزو محمد سريال منتي فوز ماز الله فاتبعوني سيقا ومين محمد يحببكم الله الله إراء مارفوس الله سبحانه وتعالى ديس وما آتاكم الرسول فخذوه أقيلو كيوش بروفيتا فوز أورينتو فوز كونسيدو فوز دو سوا براتيكا كومبرو وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا E aquilo que ele proibiu a vocês, se abstenham disso. Allah subhanahu wa ta'ala diz no sagrado al-Qur'an فَلْيَهْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ أَنْ أَمْرِهِ أَنْ تُصِيبَهُمْ فِتْنَةً أَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ عَلِيمٌ Tomam atenção, tomam cuidado. Aqueles que contrariam os assuntos do mensageiro. Que significa a primeira forma de exaltar o mensageiro. Di Allah, Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, é cumprindo com aquilo que ele falou e não o contrariando nas suas práticas. فَلْيَهْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ Tenham cuidado, aqueles que contrariam os assuntos do mensageiro de Allah. Ele nos disse algo, a gente o contraria, faz algo diferente. Ele nos diz, ele fez uma forma, a gente faz outra maneira. A gente se acha mais esperto, não é isso? Antusibahum fitna. Essa gente irá cair na fitna. Por isso que disse Sayyidina Abdullah ibn Abbas, radiyallahu ta'ala anhu arda. Também disse Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud, radiyallahu ta'ala anhu arda. Al-khilafun. عن السنة رسول الله صلى الله عليه وسلم وكونتراريار السنة دو ميساجيرو دي الله باب فتنة نما وترنا رسو باب فتنة أبورت دا فتنة اختلاف سنة رسول الله أبورت دا فتنة كونتراريار السنة دو ميساجيرو دي الله إديس سيدنا عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه وارضاه A contrariedade com a sunna do mensageiro de Allah é a porta para a divisão. O divisionismo não aconteceu senão por causa de contrariar a sunna. Não é por causa de exaltar no nome, amo Rasulullah, não é isso. Não é por causa de levantar, eu amo, não é isso. Isso não é amor. Isso fazem todos. Isso fazem o murji'ah. Fazem isso aí, isso fazem xiitas, fazem isso aí. Xiitas exaltam, batem-se todos eles, em nome tiram sangue, em nome de Ali, em nome de Hussein, em nome do amor de família de Rasulullah, estão a contrariar. Quem disse que exaltar amor, exaltar essas coisas todas é que significa amor? Aqueles que nós estamos a ver que estão na perdição, se batem todos os dias, tiram sangue de seus filhos, estão a contrariar Rasulullah. Estão a contrariar Ali, estão a contrariar Hassan, estão a contrariar Hussein, estão a contrariar primeiro Allah, subhanahu wa ta'ala. Então não é aqui, eu amo Rasulullah, muitos falam, amo, se até aqui no Dunia, aqui entre nós a gente diz, eu te amo e a gente trai. Eu te amo e a gente trai. Eu te amo, fazemos outras práticas contra aquilo que a gente fala. Então, na sunna, o amor começa na prática, o cumprimento da sunna de Rasulullah, sallallahu alaihi wasallam. Por mais que você se ache bonito do que o mensageiro de Allah, por mais que você se ache inteligente do que o mensageiro de Allah, por mais que você ache que isso é solução hoje e não foi solução na época do mensageiro de Allah, aquilo que você acha hoje ser melhor solução para hoje do que na época do mensageiro de Allah é o que Umm Aisha radiyallahu ta'ala anha wa ardaha. Man za'ama, hadith narrado por Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, man za'ama أن محمدا ختم شيء مما أنزل الله عليه فقد عظم على الله فرية أكل كي إنسنوار كي محمد صلى الله عليه وسلم أقولتو algo deixou de fazer algo para este dini aquele que achar
que hoje Muhammad não fez isso, eu vou fazer hoje. Não é isso. Se você acha que Muhammad não viu isso naquela altura, ok? Você superou Allah na sua visão. Porque Allah subhanahu wa ta'ala diz no Sagrado Al-Qur'an: Al-yawma akmaltu lakum dinakum. Hoje eu completei para vós a vossa religião. A religião foi completa na época do mensageiro de Allah, na presença do mensageiro de Allah. Al-yawma akmaltu lakum dinakum. وَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي وَرَضِيْتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينَ. Disse Imam Daru al-Hijra, Imam Anas ibn Malik, Imam Malik ibn Anas queria dizer, ele disse o seguinte: مَا لَمْ يَكُنْ يَوْمَئِذٍ دِينَ. Aquilo que nesse dia que Allah falou essas palavras, اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام الدين. Aquilo que nesse dia não fazia parte da religião, não irá fazer parte da religião hoje. Disse Imam Malik, رحمه الله تعالى. Imam Malik apareceu de um homem querendo contrariar a sunna de Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, achando que ele tinha uma melhor visão. Imam Malik disse para ele: La tafa'al, não contraria o mensageiro de Allah. Procure saber se o mensageiro ordenou ou não. Nós, inshallah, iremos falar sobre aqueles que amavam o Rasulullah, não praticavam algo antes de saber se isso é ensinamento de Rasulullah ou não. É diferente de você hoje. Você hoje pratica tudo sem saber se Rasulullah concorda, ensinou isso ou não. Então, como é que você ama? Se você ama, procura saber com o seu amado. Primeiro, Rasulullah, amas isso ou não? Agora, se vier algum dizer, eu sonhei com Rasulullah a dizer isto, aquilo, mais aquilo, que isto aqui, e assalamu ala al-wara. Sei que estão a fazer muitos católicos aí, muitos padres, que estão a aparecer muitos pastores hoje, estão a dizer sonham com o Espírito de Jesus, sonham com fulano, criam igrejas e igrejas, e você quer fazer o mesmo no Islã. Por isso Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam disse, hadith é autêntico, yakhruju fi akhiri zaman dajjaluna kazzabuna, irão aparecer nos últimos tempos falsos profetas, falsos propagadores, kazzabuna, mentirosos, e atunakum, irão vos trazer para vocês ahadith, min al-ahadith, hadiths em meu nome, ma lam tasma'u, que vocês nunca ouviram de mim. Iyakum wa iyahum, ai de vós, ai deles, ai yuftinunakum, que eles venham vos criar fitna, ou yudilunakum, ou venham vos desviar daquilo que é o verdadeiro Islam. A melhor forma de exaltar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam é o cumprimento nas suas palavras, não o contrariando com inovações. A inovação é um perigo para todo aquele que quer se desviar do Islã verdadeiro. Que Allah subhanahu wa ta'ala nos faça a melhor forma de exaltar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, seja cumprir com a sua sunna autêntica. Sunna autêntica do mensageiro de Allah. Deixar aquela sunna que não tem autenticidade ou não tem enquadramento no Islã. Que Allah nos afaste de todos os falsos, aqueles que falam em nome de Rasulullah. Wa jazakumullahu khairan.